Terminei de depositar aqui então, rapaziada. Depositei 300 dólares aqui no CSGO.net usando o cupom Saulo. E ó, 100, mais 100, mais 100, 300. Como é que eu tenho 420? Porque eu usei o cupom Saulo, né, papito? Quando uso o cupom Saulo, você ganha 40% de bônus. Então, cada depósito desse que eu fiz de 100, entrou 140. Aí, 200, virou 280. 300, virou 420. Safe do safe do safe, estamos com 420 dólares aqui pra fazer uma doideira. Vou fazer uma batalha contra mim mesmo, velho, naquela pegada. Vou vender essa Talon que eu tinha ganhado no outro vídeo, quem lembra? Carambite, eu vou deixar ela guardadinha aqui. E vou uma batalha de faca, mano. Vai ser novamente aquela parada. Saulo versus Saulo, velho. Do lado esquerdo, rei do Profit, onde eu acabei de depositar. No lado direito, de Zeus não troca, que é minha conta principal. Vamos, vou criar aqui, velho, ó. Meu Deus. Já foi, velho. Vamos ver quem vai ganhar. De Zeus não troca ou rei do Profit? Tanto faz, velho. É isso, de Zeus não troca, papito. Foi Profit monstro, foi Profit monstro. Safe, 295 mais 245. Safe do safe do safe do safe, papito. Ai, meu Deus do céu. Guruzinho, tá pronto pra ir a outra batalha? Vou deixar essas skins aqui guardadinhas aqui nessa conta. Pera aí, tem 190 doll? Calma aí, Rapidex. Pá! Nossa, não veio nada de bom. Caralho, vamos fazer um contrato com elas? 100 dólares um contrato. 50. Se der bom, eu pego essa X-Ray, velho. Eita. Cadê o guruzinho pra ir mais uma batalha de faca comigo, mano? Bora, criei, velho. Se o guruzinho lerdear aí, alguém vai entrar antes dele, velho. E o guruzinho entrou, irmãos. E eu acho que ele ganhou. Deu spoiler lá em cima, eu acho que ele ganhou. É. Guruzinho ganhou, papito. Rei do Profit hoje, ripado. Profitou, hein, guruzinho. Calma aí, eu ainda tenho 6 dólares. Não duvida de mim, não. Não duvida que 6 dólares vira 200, viu? Fica vendo. Nunca que vira. Vamos mais uma batalha, guruzinho? Vamos mais uma batalha? Ah, ele tem 70 dólares. Se ele vender essa daqui, ele vai mais um, velho. Ele foi. Ah, velho, a boa é muito mais cara que a Rush Coach. O guruzinho profitou pra caralho em cima de mim, velho. Velho, o guruzinho tá levando pra casa 206. O guruzinho depositou 200 dólares, galera, 200. Ele tá com 200, 400, 500, 630. Vamos mais uma, guruzinho. Vende alguma coisa aí. Duvido você ganhar mais uma, guruzinho. Vamos mais uma. Vocês acham que o guruzinho vai ganhar 3 vezes de mim na caixa de faca, velho? Aí vocês acordaram. Aí vocês acordaram. Se o guruzinho ganhar 3 vezes na caixa de faca de mim, vocês acordam. Ah, velho, deu spoiler ali em cima de novo. Será que ele ganhou mesmo? Puta que pariu. Mano, o guruzinho tá me ripando. Olha isso, velho. O guruzinho tá cheatado demais, irmãos. Vamos mais uma, guruzinho. Que se foda, eu vou vender esse aqui. Cara, ele tá com 1000 dólares no inventário, galera. Ele depositou 200, ele já tá com 1000. Só ganhando batalha de mim, velho. Você não ganha 4 batalhas do Saulão. Nem aqui, nem na China, guruzinho. Vamos. Não deu spoiler aqui em cima. Então é porque eu ganhei, eu acho. Finalmente, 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 finalmente. E ó, eu vou criar mais uma, guruzinha. Eu não quero nem saber, mano. Criei mais uma, você fez 1000 dólares em cima de mim, velho. Quinta batalha e última, vai, guruzinha. Vamos à última batalha. Essa é a última, guruzinha. Meu Deus do céu, vamos. E eu acho que eu ganhei de novo. Não deu spoiler ali em cima, eu acho que eu ganhei de novo. Ganhei de novo. Então tá 3-2, velho. 3-2, 3-2. Se o guruzinho quiser vir aqui pra me dar a chance do empate, ele vem, velho. Se não, ele já perdeu em 400, velho. Ele depositou 200, já tá com 600. Vai cobrar, Saulinho. Deus ajuda quem sempre persiste. É isso. Espera ele depositar que ele vai depositar pra ir mais, velho. O guru vai te ripar. Vocês estão torcendo pra quem, galera? Guruzinho ou Saulinho? Ih, rapaz. Guru. Mano, mais um, ele vai depositar. Ele vai mais um, então, fechou.
Olha o que que eu acabei de ganhar, papito! M9 Tiger Tooth, papito! É isso! Chama que chama, que chama no rei! Chama que chama, que chama no rei! Do profit, it, it, it! Do profit, it, it, it! É o rei do profit que manda aqui pra tu! Se você não depositar, tem que usar o cupom do Saulu! Chega! Ah, ganhei do Dimas. Mano, criei a batalha de faca aqui, velho. Se alguém quiser entrar, entra aí. Aí qualquer coisa eu vendo outra skin pra ir com o Guruzinho mais tarde. Ih, ele já foi, velho. O Guruzinho já foi. Ele entrou, velho. Ele entrou, velho. Ele ganhou de mim. É, parabéns, Guruzinho. Você ganhou mesmo. Ah, merda, viu? O Guruzinho tá do caralho, mano. Velho, eu vou fazer uma doideira que vocês não estão nem ligados. Ah, deu bom esse aprimoramento que eu fiz. Né? Deixa eu ver o negócio. Um contrato de 908 dólares no CSGO.net agora. Não posso pensar muito não, já foi. 908 virou um esqueleto de 600. Vamos pegar essa porra, velho. Velho, fiz um contrato de 900 dólares, ganhamos uma faquinha de 600 e vamos torcer pra ela vir Blue Gem, saca? Se ela vier Blue Gem, estupamos. Agora, se não, lascou. Mas é isso. Existe um mundo, rapaziada. Existe um mundo. Tá bom. Mano, vamos batalha de faca, Saulito. Ih, tem alguém me chamando de batalha? Quem que é? Quem que é? Quem que criou aqui? Eu vou, mano. Eu vou depositar ali na tua conta. Essa conta aqui eu não tenho mais. Eu vou depositar. Pera aí, vou depositar aqui. Rapidex. Quem que criou? É o Guruzinho ou não? É o Guruzinho ou não, clã? Sou eu, Saulão. Vamos, tenho que sair. Tô indo, Dudu. Tô depositando aqui. Entrei, velho. Entrei na batalha. Entrei na batalha contra o Dimas, velho. Entrei na batalha contra o Dimas e já tô até vendo ali em cima que o Dimas ganhou, velho. Dimas ganhou, velho. Congratulations. Hoje foi o dia de eu dar dinheiro de graça pros inscritos, velho. Parabéns. Ah, o Dimas já ganhou uma puta luva da hora no aprimoramento, velho. Parabéns, Dimas, caralho. Deixa eu ver se a Mano, pelo menos a estileto podia vir... A estileto não, a... A esqueleto podia vir Blue Gem, pelo menos, né? Pelo menos ia dar uma salvada, velho. Eita porra! Velho, ela tá com bastante azul, papito. Ela não tá um azul junto, mas tá um azul bonito, velho. Essa faca veio com uma quantidadezinha legal de azul. Não é Blue Gem, não é Gold Gem, não é nada do tipo. Mas veio com uma quantidade muito top de azul. E veio também com uma quantidade muito top de dourado, velho. Que tipo, não tá cinza, saca? Tá douradona mesmo, desse lado também. Então, mano, eu achei bem foda essa faca. Sei lá, manos. Eu achei sensacional essa faquinha. E vamos ver se a gente vê alguma coisa de especial nela, velho. Vai, chat, procura o caule. Tem algum caule aí? Que eu tô ligado que vocês gostam de achar caule em pattern case raro, gente. Saulão, acho que ela é tier 2. Vocês acham que ela é uma Blue Gem tier 2, velho? Vocês acham que ela entra no enquadro de uma Blue Gem tier 2 ou não? Então, meus lindos, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu vendo nessa. Um beijão no Saulo pra todos vocês. E fui! Tamo junto, mens!